Bom pessoal, mais um vídeo de palpite aí, ok? Mais um vídeo de palpitão. Bom, no dia 21 de junho de 2021, pela, a Copa, pela Copa América, ok? Grupo A, terceira rodada, fase de grupos da Copa América, que era para acontecer em 2020, mas tá acontecendo em 2021 devido. A pandemia, por isso foi adiado para 2021, ok? Bom, no dia 21 de junho de 2021 aí teremos aí Argentina e Paraguai, ok? Bom, a Argentina é muito mais seleção que o Paraguai, por mais que o Paraguai seja uma seleção briguenta e aguerrida, hein? Bom, mas eu vou confiar aí no talento de Lionel Messi e companhia da Argentina, ok? E vou postar um palpite aí a favor da seleção da Argentina contra a seleção paraguaia, ok? Então eu mando um palpite aí de. Argentina 2, Paraguai 0, ok? Esse é meu palpite aí: Argentina 2, Paraguai 0, ok? Valeu!